Meu nome é Leonardo, tenho 52 anos, e essa história que eu vou contar aconteceu comigo há 43 anos. Eu era uma criança na época. No Dia das Almas, eu e meus pais, como todos os anos, fomos visitar os túmulos de nossos parentes. Nós levamos flores, rezamos. Algum tempo depois, eu saí para andar pelo cemitério enquanto meus pais ficaram lá rezando. Eu gostava de andar entre os túmulos. Alguns eram muito bonitos até, mas outros me davam arrepios. No canto do cemitério, eu encontrei uma rosa em cima de um túmulo de mármore branco. Era a rosa mais linda e mais vermelha que eu já havia visto em toda a minha vida. Sem pensar duas vezes, eu a peguei e coloquei na minha mochila. Eu era uma criança inocente, não tinha a menor noção do que eu estava fazendo. Chegando em casa, eu subi para o meu quarto e a coloquei na minha estante de livros. Na manhã seguinte, lembrei que precisava ter colocado a rosa em um copo com água e já imaginava que ela havia murchado e perdido sua cor. Mas para minha surpresa, isso não aconteceu. Ela estava perfeita, linda, assim como quando a peguei no cemitério. Não falei nada para os meus pais, pois sabia que eles iam ficar bravos comigo. Porém, coisas estranhas começaram a acontecer a partir daquele momento. Durante a noite, eu acordei com o nosso telefone tocando. Desci correndo até a sala e atendi, pois eu adorava atender o telefone. Quando disse alô, uma mulher do outro lado da linha respondeu: "Devolva a minha rosa. Você está com algo que é meu. Devolva a minha rosa." E desligou o telefone. Nessa hora, meu coração disparou, pois alguém viu eu pegando a rosa e isso poderia me criar muitos problemas. Eu subi correndo e, no caminho, meus pais haviam acordado e me perguntaram quem havia ligado. Eu disse que a ligação tinha caído e voltei a dormir. Na noite seguinte, o telefone tocou novamente, na mesma hora, por volta das 3 da manhã. Naquele instante, eu já sabia que se tratava da mesma pessoa. Desci rapidamente até a sala e atendi o telefone. Mais uma vez a mulher falou: "Devolva a minha rosa." Eu então a interrompi dizendo que a rosa era minha. Ela então me disse: "Essa rosa é minha. Eu preciso dela. Estou ficando fraca. Se você não me devolver, sua família vai sofrer." Com os olhos cheios de lágrima, eu desliguei o telefone e voltei para meu quarto. E eu fiquei apavorado depois daquelas palavras. Alguns minutos depois, eu ouvi minha mãe gritar desesperadamente. Fui correndo até o quarto dos meus pais e encontrei minha mãe sentada na cama chorando muito e meu pai a consolando. Perguntei o que havia acontecido e ela me disse: "Tinha uma mulher aqui no quarto. Ela me disse que a gente precisava devolver uma rosa para ela. Eu falei que não tinha nenhuma rosa aqui. E ela veio para cima de mim e arranhou meu pescoço. Eu não estou louca. Ela estava aqui." Então minha mãe me mostrou o pescoço. E ele realmente estava todo machucado. Naquele momento percebi que não se tratava de uma pessoa, mas sim de algo maligno. Convencemos minha mãe de que aquilo foi um ataque de sonambulismo, mas eu sabia que não era. Chorando, desci as escadas, tirei o telefone do gancho e disse: "Eu vou devolver a rosa, mas como é seu nome? Quem é você?" Ela então respondeu: "Ótimo, coloque ela no mesmo lugar de onde você tirou. Eu me chamo Dora." Na manhã seguinte, antes mesmo dos meus pais acordarem, eu fui até o cemitério e deixei a rosa no mesmo lugar. Quando olhei para o nome da lápide, levei um susto. Estava escrito: "Aqui jaz Dora Aparecida de Carvalho." O fantasma da própria Dora se comunicou comigo e aterrorizou minha família por causa daquela rosa.
10 anos depois, eu descobri algo terrível sobre aquela mulher. Ela era conhecida pelo lindo jardim que havia em sua casa. Toda a cidade invejava sua roseira. O vermelho de suas rosas era absolutamente fora do comum. Naquela época, crianças começaram a desaparecer sem deixar rastros. Mais tarde, a polícia começou a suspeitar de Dora, pois as vítimas eram vistas por último perto de sua roseira. A polícia então invadiu sua casa e encontrou em seu porão vários baldes de sangue e roupas de crianças em sacos de lixo. Dora as matava e usava o sangue delas como adubo para as rosas. Livros de magia negra foram encontrados em sua casa, o que indicava que tudo era acompanhado de rituais satânicos. Ela se negou a ir para a cadeia e pediu para os policiais colocarem uma de suas rosas em cima de seu túmulo. Em seguida, passou a faca em seu pescoço, morrendo segundos depois. Muitos acreditam que a rosa em seu túmulo é o que conecta ela a este mundo. É como se ela ainda estivesse viva. Por isso ela enfraqueceu quando retirei a rosa de lá. Atualmente, a rosa ainda existe e se encontra no mesmo lugar, com o mesmo brilho e cor. Porém, ela foi lacrada em uma caixa de acrílico com os dizeres: "Não toque na rosa."